Ora, boa tarde, bom dia, boa noite a quem nos estiver a assistir. Vejam o vídeo até ao fim. Vejam só aqui estas novidades novas que temos aqui. Elas hoje andam aqui a passear no pátio. Andam aqui no meio dos animais todos. Vejam só como é que elas se dão os novos companheiros de visita. Estão muito estranhas a olhar, também estão a apanhar um solzinho, como elas gostam. Não se esqueçam, subscrevam-se no canal, apertem no sininho para receber as nossas notificações e vejam o vídeo até ao fim e deixem o vosso comentário. O que é que acharam dos novos habitantes do parque delas? Deixem o vosso comentário. Parou ali para ir para o meio, mas vê os dois animais. Estancou. Voltou para trás. Aqui está a ver se fura. Deixem o vosso like para fortalecer o canal. Muito obrigado a todos. Deixa o teu comentário. Carrega no sininho para receber as nossas notificações. Vídeos novos sempre. Muito obrigado a todos por assistirem o vídeo e partilhem e fiquem na paz de Deus. Tenham uma boa semana.